Nós te louvamos, Senhor, pela tua palavra. Tira de nós, ó Deus, todo o gelo, toda a frieza de ouvir a tua palavra como quem ouve um programa de televisão. Ó Deus eterno, nos desperte para a tua palavra, Senhor, para a verdade. Mexa conosco, Senhor, com as nossas estruturas, quebranta o nosso coração, Senhor. Cada dia que lermos e ouvirmos a tua palavra, purifica-nos, ó Deus, como um ouro que tem que passar pelo fogo, mas que sai dali uma joia preciosa. Que assim o Senhor faça conosco, Senhor. Purifica a nossa vida de tudo aquilo que é maligno, tudo aquilo que é pecaminoso, Senhor. Tudo aquilo que desagrada a Ti. E, ó Deus, eu peço a Ti, em nome de Jesus, usa a nossa vida, Senhor, para a glória do Teu nome. Para que o Senhor faça como o Senhor fez com Moisés. Use a nossa vida para a Tua glória. E, ó Deus, aqueles que vieram aqui nessa noite, ó Deus, o Senhor sabe, estão tristes, estão precisando do socorro do Senhor. Ó Deus, em nome de Jesus, sê Tu a coluna de fogo, ó Deus, entre o Teu filho, a Tua filha aqui, e entre o diabo, Senhor. Que Satanás não tenha vitória sobre o Teu povo, Senhor. Ó Deus, sê Tu o protetor do Teu povo nessa noite. Dê a vitória, Senhor. Não porque merecemos, mas porque o Senhor nos escolheu como povo santo, como sacerdócio real, como propriedade exclusiva do Senhor. Simplesmente porque Tu nos ama. Por isso, ó Deus, guarda-nos do mal. Abençoa-nos em nome de Jesus, ó Deus. Amém. Amém. Enche-me até que em mim se ache só a Ti, então usa-me, Senhor, usa-me como um farol que brilha à noite, como ponte sobre as águas, como abrigo no deserto, como flecha que acerta o alvo. Eu quero ser usado da maneira que Te agrada, em qualquer hora e em qualquer lugar. Eis aqui a minha vida, usa-me, Senhor, usa-me, sonda-me, Senhor, e me conheces, quebranta o meu coração, transforma-me conforme a Tua palavra, e enche-me até que em mim se ache só a Ti, então usa-me, Senhor, usa-me como um farol que brilha à noite, como ponte sobre as águas, como abrigo no deserto, como flecha que acerta o alvo. Eu quero ser usado da maneira que Te agrada, em qualquer hora e em qualquer lugar. Eis aqui a minha vida, usa-me, Senhor, usa-me, sonda-me, quebranta-me, transforma-me, enche-me. Sobre a vida desses jovens. Sabemos que o nosso inimigo, o diabo, tem sido insistente na vida deles, Senhor,
porque é uma idade propícia, é uma idade que muitas coisas estão resolvendo em suas vidas. Por isso te pedimos, Senhor, vem estar com os jovens da nossa igreja. Cubra, Senhor, proteja-os debaixo da tua potente mão, para que eles possam, no seu dia a dia, se lembrar das tuas palavras e lembrar das tuas verdades. Acompanhe esses jovens, Senhor, a cada dia, para que eles não desviem dos teus caminhos. Abençoa-nos a todos nós, em nome de Jesus, que oro e agradeço. Amém. Senhor, é diante do teu trono, Deus, que nós estamos nesse momento. Obrigada, Deus, por cada pessoa que está aqui. Obrigada pela tua palavra que é viva, Senhor, e transforma as nossas vidas. Deus, eu te agradeço por cada jovem, por cada adolescente da nossa igreja, por cada visitante que está aqui, Senhor. Obrigada, porque o Senhor conhece o coração de cada um de nós. Deus, fortifica os teus filhos na tua palavra. Fortifica, Senhor, esses jovens, meu Deus, esses adolescentes, pessoas que precisam conhecer ao Senhor, que eles possam ser luz na escola, Senhor, na universidade, em seus trabalhos, Senhor, que eles possam testemunhar do Senhor, Deus, aonde eles estiverem, meu Deus. Faça que esse grupo, Senhor, cresça não somente em quantidade, mas em qualidade, Senhor, de cristãos para o teu reino, meu Deus. Nós esperamos o Senhor vir buscar a tua igreja, mas nós também queremos, Senhor, ser testemunhas do Senhor aonde nós estivermos. Meu Deus, obrigada por essa igreja, uma igreja que prega a verdade, Senhor, que busca o Senhor como centro das nossas vidas, em tudo que nós fizermos. Meu Deus, muito obrigada por cada um que está aqui. Muito obrigada por tudo, meu Deus. Amém. Colocamos, ó Deus, as nossas vidas nas tuas mãos, sob teus cuidados. Que a palavra que foi falada aqui, ó Deus, possa literalmente, ó Deus, arder em nossos corações como este fogo. E realmente, ó Deus, nos mostrar que tu és um Deus zeloso, aquele que ilumina os nossos caminhos como uma fogueira numa noite escura. Ó Deus, nós pedimos que também o seu calor, o calor, Senhor Deus, que nos abastece contra o frio, contra a tristeza, contra as mágoas, também, Senhor Deus, possa aquecer os nossos corações e que nós saiamos daqui hoje, ó Deus, com um novo propósito em nossas vidas. E que as nossas vidas, Senhor Deus, sejam atendidas, que em nossas vidas, Senhor, nós atendamos aos recados que o Senhor nos deu essa noite. Protege, ó Deus, como o Júnior bem orou, todos esses jovens que estão aqui. Sabemos, ó Deus, que a batalha não vai terminar agora, e nem nessa noite. Mas nós pedimos, ó Deus, como família, como igreja do Senhor, que nós saibamos sustentar um ao outro, Senhor Deus, no calor do Teu Espírito Santo. E que esse calor, ó Deus, nos faça não só reconhecer as armadilhas do inimigo, mas nos faça, Senhor Deus, ser solidários uns com os outros, amáveis, e que nós possamos realmente contribuir para o crescimento espiritual um do outro, Deus. Dá-nos, Senhor Deus, um coração aberto, ó Deus, para ouvir a Tua palavra. E que a Tua igreja, Senhor Deus, que se reúne aqui, mas que em oração está espalhada pela face da terra, ó Deus, possa triunfar brilhantemente nessa noite sobre o inimigo, ó Deus. Quando eles estão em volta de uma fogueira, queimando, ó Deus, aos ídolos, queimando, Senhor Deus, as suas oferendas. Senhor, tem misericórdia que o nosso povo, ó Deus, possa alcançar este povo. Um povo que se reúne em torno de outro fogo, ó Deus, um fogo que não é teu. Por isso, ó Deus, enche o nosso coração do teu fogo santo, que nós saiamos daqui, ó Deus, dispostos a cumprir o recado que o Senhor deu para cada um de nós. Em nome de Jesus, te agradecemos, fica conosco nessa noite e que amanhã, ó Deus, a tua igreja se reúna naquele local para louvar, engrandecer o teu santo e bendito nome. Amém. Em nome de Jesus, amém. Amém. O Chile é que 10 milhões, né? O Uruguai tem 8 ou 9. É mais fácil, né? Você imagina se São Paulo fosse matar uma. Cadê o